A Laboquímica, uma organização genuinamente baiana com atuação nacional e internacional, tem o seu diferencial baseada na respeitabilidade por parte dos seus clientes. O Metanoia ouviu o presidente Paulo César da Laboquímica. Nós temos uma preocupação de deixar essa localização aqui de Nazaré e nos dirigirmos para Lauro de Freitas, que hoje é um polo de crescimento na região metropolitana de Salvador. Isto é um projeto que está em fase embrionária, mas que está andando a passos largos para que aconteça. Porque me causa algumas preocupações ter uma empresa desse porte aqui ligada a colégios, a clínicas e etc. Então a gente tem que ter determinados cuidados. Apesar de termos todas as prevenções possíveis, mas a gente tem que ter cuidado. Queria deixar registrado de que a Laboquímica tem um propósito maior, que é atender a ciência na Bahia, tá certo? Precisamos, de alguma forma, contar com a compreensão e a colaboração de toda a sociedade, seja ela governamental, seja ela privada, mas que venha ao nosso encontro com suas críticas, com as suas ponderações. Só assim nós podemos melhorar, só assim nós podemos encontrar o caminho da retidão das coisas. Estamos procurando estar atentos e antenados com o que mais de moderno se fabrica. É exausto, é difícil, mas não é impossível. Não é impossível porque nós temos predisposição para realizar essas tarefas. Laboquímica, uma empresa da Bahia servindo ao Brasil. Até a próxima, Renato. Deixe aos seus telespectadores uma saudação positiva de acreditar na Bahia e acreditar no Brasil. A Laboquímica mantém a sua atenção total na satisfação dos seus clientes.